telespectadores. Produção, o pessoal está dizendo que o nosso YouTube está sem som. É, papai, tá luta, viu? Tá luta. Inflação brasileira fica abaixo da americana pela primeira vez desde 2007. Paulo Guedes reafirma reajuste acima da inflação para aposentados e servidores em 2023. Governo da RN pode ter custos de até 400 mil para transporte gratuito no segundo turno. Pesquisa Brasmart, Bolsonaro abre 7%. Roberto Jefferson passará por audiência de custódia nesta segunda-feira. Troca de tiros entre integrantes de facção criminosa acaba a movimentação política em prol de Lula no município de Macaíba. Na tarde deste domingo, nós vamos conversar com o presidente do União Brasil no Rio Grande do Norte, no programa de hoje, o ex-senador José Agripino Maia. Um policial militar foi encontrado morto no banco traseiro do seu veículo na zona norte de Natal. Na noite de sábado, a vítima foi identificada como o policial Neemias Ricardo da Silva Soares. Segundo informações da própria PM, Neemias estava com as mãos amarradas e sofreu dois disparos a queima-roupa na cabeça. Ele foi executado. O veículo estava localizado próximo ao lixão do bairro de Pajuçara. Neemias era terceiro sargento da PM, entrou na corporação em 2021 e estava lotado no 16º Batalhão. Ainda, logicamente, a polícia não tem o menor indício qual foi o que teria ocasionado a execução e vai investigar o caso. Uma movimentação política na tarde ontem em Macaíba, tarde e noite ontem em Macaíba, início da noite, acabou em tiroteio e na finalização do evento político em prol do ex-presidente Lula, Walter e Breno Perucci. A governadora foi retirada às pressas do local, junto com o vice-governador eleito Walter Alves. A movimentação começou cedo lá no município de Macaíba, teve um evento em uma creche onde a governadora participou e depois ela foi para essa caminhada carreata para o ex-presidente Lula no município. E segundo a apuração do blog do BG na manhã de hoje, com pessoas de Macaíba, com pessoas da polícia, a motivação do tiroteio foi uma rixa entre dois elementos de facções rivais, que um soube que o outro estaria lá, Walter, e simplesmente tentou armar uma emboscada. Esse que estaria lá saiu correndo para dentro da movimentação e por muito pouco não acabou numa tragédia ontem à tarde, final da tarde, início de noite, em Macaíba. Foram três pessoas alvejadas, né? Duas foram atendidas no próprio município e uma foi transferida para o hospital de Parnamirim. Ainda continua, segundo as notícias, continuar na manhã de hoje ainda no hospital. Não corre risco de morte, mas vejam só aí, e eu não tinha ideia, Breno e Walter, que Macaíba estava simplesmente sitiada por facções criminosas. Mas não é de hoje não, Breno. Eu sabia que a facção, a presença das facções estava forte no município, mas os relatos que eu tive hoje de policiais e de moradores do município na manhã de hoje, Macaíba está sediada por duas facções criminosas que disputam o território. Pois é, essa situação é de hoje, não é de hoje. Eu tenho amigos policiais militares que atuam em Macaíba, eu tenho amigos da Polícia Rodoviária Federal que atuam naquele posto de Macaíba e os relatos já têm aí mais de 10 anos para cá, que Macaíba é uma das cidades, uma das regiões. A região no entorno de Macaíba e Macaíba, eles estão num dos pontos mais críticos na questão da criminalidade, seja de tráfico de drogas, atuação de facção agora, e com essas duas atuações, o crime se instala de uma forma muito contundente, muito profunda. Macaíba, infelizmente, está vivendo esse momento. O incidente de ontem, por pouco não culminou em tragédia, não, pelo menos as informações que você levantou no Bloco BG, o crime não tem vinculação política, mas acabou, por pouco não provocou uma situação muito mais dramática em pessoas que estavam lá. Nada a ver com o crime. Não teve nada a ver com política, nem questão de Lula, nem de Bolsonaro. A gente está vivendo momentos aí atípicos, de muita intolerância. Mas ontem, e graças a Deus, realmente não acabou em tragédia, Walter Fonseca. Diria que são movimentos atípicos, porque tem se repetido muitas vezes, né? Essa questão da violência graçando aí por toda a cidade, por todo o Rio Grande do Norte, mas principalmente na Grande Natal, é a confluência da maior densidade demográfica habitacional. E isso recheado de uma coisa mais preocupante ainda, essas últimas execuções de policiais militares. Não são mortos em combate, não são mortos no campo
tá certo? São mortes de execução, ou seja, são recados dados plenamente à força militar. Isso eu não tenho dúvida pela forma como tem sido conduzido. Eu vi até uma declaração no Twitter, na rede social, Instagram, da vereadora e da deputada eleita, né, do PT, né, Diva, que dizendo, não vamos parar, vamos fazer novamente como se tivesse sido algo eleitoral. Eu acho que é um pouco de leviandade nisso, porque fica claramente posto que ali aconteceria na movimentação de quem quer que fosse. Qualquer partido, candidato estivesse ali com a movimentação, poderia ter acontecido. Eu não vi a postagem da vereadora. Eu se vi. Ela foi para esse caminho, ela está sendo irresponsável e inconsequente. Inclusive, ela faz parte do partido da governadora do estado, que tem a inteligência da Polícia Militar, da Polícia Civil, e tem um comandante, um secretário que foi comandante da PM, e tem a Larico, que pode informar ela, apesar de eu não ter falado com nenhum, essas informações que eu estou trazendo aqui. Foi briga de facção. Fazer igual o deputado eleito. Dois mela cueca, que pertence cada uma facção, que quase acaba em tragédia lá, a movimentação. Que podia, inclusive, ter atingido a governadora do estado. Governadora do estado. Olha aí a situação. Essa morte do policial, que foi... execução. Foi execução, está muito claro. Execução. Agora, o que precisa ser esclarecido é a circunstância que levou a isso. O porquê disso. Se é uma execução de vingança, ou se foi algo, de fato, do crime contra a APM. Rapaz. Olha, bora falar da Bet, que está revolucionando no Nordeste. Só para ser justo, se me permitir, eu vou ler aqui a postagem no Instagram da vereadora da Padeleita de Vanei do PT. Apesar do grande susto em Macaíba, estamos bem. Iremos aguardar a aprovação da Polícia Civil para que logo seja esclarecido. Não vamos intimidar. Seguiremos firme na luta. O que eu acho... Walter, dá uma agitada no seu microfone. Você sabe o que é que eu acho engraçado? Eu preciso pontuar isso aqui. É a hipocrisia do Partido dos Trabalhadores e da esquerda nesse país. Se a imprensa é de esquerda, ela é boa. Se a imprensa é de direita, ela é ruim. Se o atentado lá em São Paulo, que não tem confirmação de nada até hoje, né? Foi na hora que o candidato ao governo de São Paulo, Tarcísio, estava chegando na comunidade, Walter, não foi atentado, foi uma briga de facção. O PT foi logo dizendo isso. Já aqui, onde se tem comprovação que foi briga de facção, não. Aí a vereadora bota insinuando que não vamos parar como se fosse uma coisa política. É esse comportamento que a gente não consegue aceitar. Esse comportamento sempre de mimizizinho, de mimizento, de coitadinho, de perseguido, do PT, quando não é perseguido porra nenhuma. Desculpa o palavreado. O PT hoje é o maior partido do estado do Rio Grande do Norte. É o partido que governa o estado. Se tem um partido que é poderoso hoje no estado do Rio Grande do Norte, é o PT. Tem deputado federal, teve logo dois eleitos aqui, tem deputado estadual eleito, ela foi uma das eleitas, tem vereador em Natal, tem a governadora do estado, manda no estado, aí fica com esse comportamento. Cadê? Hora de Vaneide. Cadê a polícia que não garante segurança para a governadora? Imagina para o cidadão comum. Cadê a inteligência da polícia que não percebeu que tinha uma guerra de facção lá onde podia acontecer isso? Para parar de se vitimizar. Vocês não são coitados em canto nenhum, rapaz. Toca disso no outro canto. Agora, isso aí, BG, infelizmente acontece a todo tempo, o tempo todo e dos dois lados. Quando houve o fato lá com o Tarcísio Ribeiro lá em São Paulo, alguns veículos de imprensa de direita se apressaram já em falar em atentado também. Assim, de fato, alguns políticos de direita também fizeram uso político desse fato. É do jogo. Infelizmente é o que a gente está vendo. Bora sim, bora, gente. Fala da Bet. A Bet que está causando no Nordeste. É a TVBet.com. Está mexendo com o coração, com a cabeça. Saque rapidinho no Pix. Você aposta nos jogos em futebol nacional, internacional, no vôlei, no tênis, no basquete, no MMA. Inclusive, não deu. O Charles do Bronx levou um pau sábado, meu amigo, que eu vou dizer uma coisa pra você. E tudo isso você aposta na TVBet.com. Arrisca os palpitezinhos, tem saque ligeirinho via Pix. Joga ao vivo e suporte 24 horas. É a TVBet.com, bota pra lascar. É a Bet do Nordeste. Toma, papai! Olha, deixa eu falar de trabalho que vem sendo realizado pela Prefeitura de Macaíba. Na segurança, a Prefeitura criou a Secretaria Municipal, gente. Olha o avanço aí, viu? Justamente para tentar controlar a situação lá.
criou a Secretaria de Segurança e a Guarda Municipal. Esse esforço aí grande vai trazer, lógico, mais tranquilidade. Tem gente, as vias da cidade estão sendo calçadas, recapeadas e assaltadas até o final de 2022. Serão 16 ruas recuperadas em todas as regiões. São obras e realizações para beneficiar toda a população. Fala aqui da chegada desse empreendimento lindo, maravilhoso, top das galáxias, que é o Florata Tirol, no melhor bairro da cidade, gente, no Tirol. São duas plantas de 3 e 4 suítes e 100 a 150 metros. Revolucionário. Mais um empreendimento da Moura do B. Uma harmonia da natureza, gente, no centro de tudo. Mais informações para o Florata Tirol no 40-20-35-38. 40-20-35-38, gente. Olha, você sabe que promoção é na Lampadinha. E essa semana eles estão com a promoção para você pintar sua casa. Não brinque não, que a 30 acrílica branca Coralá, considerada a melhor de todas, Coralá da Coral, está por apenas R$ 149,90, gente. Você protege sua casa e ainda deixa ela mais bonita, cada galão por apenas R$ 149,90 da Coralá. Passa lá na Lampadinha, não perca essa oportunidade. Walter Fonseca, manda um abraço aqui para todo mundo no chat. Muita gente já aqui. Caramba! 1.500 pessoas aqui já sintonizadas. É Breno Perucci. É estrutura, papai. É estrutura. Grande. Olha, Maxwell, eu não fiz implante, não, meu irmão. Quem está cuidando do meu cabelo desde dezembro do ano passado é a doutora Ingrid Lins, tá? Não precisou fazer implante, ela foi de honestidade incrível e tem feito esse acompanhamento, rapaz, e graças a Deus o BG ficou. Tirou as entradas tudinho. Então, doutora Ingrid Lins. Não sei se ela está com condição de atender agora, ela está muito cheia, mas ela atende ali no Manhattan Business, meu amigo. Doutora Ingrid Lins é estrutura. Fechou no Mossoroense da Gema. Fechou no Cucuruto. Fechou as duas entradas do gordinho. Ai, papai. A entrada do cabelo, tá? Não, porque você sabe que a canalha não perdoa. Daqui a pouco vai editar aqui vídeo. Com certeza. Com certeza. Não, não. Vou dizer que fecharam as entradas de BG. Papai, não dá certo, não. E diferente de Roberto Jefferson, quem tem medo, né? Sei não. Bora, papai. Abraçar o Matheus Emanuel de Jucurutu. Essa cidade estrutura, viu? Cidade bacana. Manda um abraço para Vilmar Segundo lá em Maceió nos assistindo. Grande Segundo, abraço, comandante. Manda um abraço para Vilmazão. Já está aqui nosso entrevistado, já está aqui na rádio, o senador José Agripino. A gente começa a conversar já com ele aqui. Manda um abraço para Ari Mari. Mazinho, eu estou ao vivo, meu irmão. Rapaz, não tenho como dialogar, viu? Bora lá. Olha, o ex-deputado federal Roberto Jefferson está preso, né, no presídio José Frederico Marques, em Benfica, na cadeia de Benfica, na zona norte do Rio de Janeiro. Deverá passar na tarde de hoje por audiência de custódia, mas não vai sair. E deverá ficar preso por um bom tempo. Não só pelo mandato que os policiais foram cumprir na manhã de ontem, o qual ele recebeu os policiais com granada e tiros, como também por uma ordem de prisão em flagrante, Walter, expedida na tarde de ontem por Alexandre Moraes, devido à ação do ex-deputado, não é? Eu achei que o final seria outro, não seria aquele. Eu achei que Roberto Jefferson sairia da casa dele ontem morto, ou se suicidaria, ou seria alvejado pelos policiais. E muita gente não entende, Walter, e tem criticado a postura da polícia, o qual eu defendo a postura da polícia no dia de ontem, de ter tido cautela, Breno, para a prisão do ex-deputado, porque a polícia tentou e conseguiu evitar justamente isto, que a gente não acabasse ontem com um cadáver, apesar dele já ser um cadáver vivo, não acabasse com um cadáver porque traria problemas para o judiciário brasileiro enorme, não só para o judiciário, como também para a polícia. Então eu vejo a ação da polícia de conversar, de ter tido paciência, como uma ação acertada, Breno. Acertadíssima. Os policiais com certeza tiveram orientação para isto, e do próprio judiciário, se brincar, Walter, porque se Roberto Jefferson tivesse dado fim à vida ou tivesse morrido ontem numa troca de tiros com a polícia, o judiciário brasileiro hoje estaria, Walter, numa sinuca de bico, tendo que se explicar. Sobre a ação de Roberto Jefferson, para mim não é nenhuma surpresa, e eu quero deixar claro isso. Desde 2020, quando nós entrevistamos Roberto Jefferson nessa rádio, que numa entrevista de 40, 50 minutos por telefone, por Skype, ele deu declarações fortíssimas a esse programa,
fazendo insinuações pesadas contra ministros do STF. No outro dia, nós comentamos a entrevista, e eu dizia naquela oportunidade, Walter e Breno, que não iria acabar bem. Roberto Jefferson é mais um desses aloprados e extremistas de direita. E vou dizer mais para você que é bolsonarista que está defendendo Roberto Jefferson. Não defenda, não. O que Roberto Jefferson tem feito é indefensável. Se existe uma mão pesada da justiça, vamos esperar as esferas adequadas e os momentos adequados para se discutir. Não será no grito, não será violando as leis, nem ultrapassando elas que a gente vai conseguir ter êxito. Se ministros do STF têm se exacerbado em suas condições, vamos para os fóruns adequados questionar isso. Não será no grito, não será na bala e não será na arma que conseguirá mostrar ou chegar a um equilíbrio nessas posições. Roberto Jefferson é um problema vivo há muitos anos. Roberto Jefferson, todo mundo se lembra, era da tropa de choque de Collor, depois foi ser da bancada de apoio de Fernando Henrique Cardoso no Congresso, depois passou a ser da bancada do PT, de apoio ao PT, do governo Lula no Congresso, quando explodiu o Mensalão e ele deu com as línguas nos dentes, foi cagueta, né? Pagou pena, assumiu que tinha, era um dos responsáveis pelo Mensalão junto com Lula e com José Dirceu, pagou pena, ficou preso e desde que saiu, é um cadáver ambulante. E são esses aloprados, e Bolsonaro só não está reeleito no primeiro turno por causa desses aloprados. Desses aloprados que queriam invadir o STF, que achava que a força podia conquistar espaço. E esse tipo de pessoa não faz bem à democracia, seja de que lado for. E não só tem eles do lado de direita, não. Tem eles de todos os lados. Não tem coitadinho. A política brasileira tem se retroalimentado por esses perfis de esquerda e de direita. É isso. Eu não consigo defender Roberto Jefferson. Eu não consigo ter palavras sutis para Roberto Jefferson. E principalmente pela conduta que ele vem tendo em relação aos poderes, não só ao judiciário, como a todos os poderes e também às autoridades brasileiras. O Roberto Jefferson cometeu uma completa insanidade. Eu acho que a de ontem, ele vem cometendo uma série de insanidades, a de ontem foi a pior de todas. Eu não sei como classificar, qual colocar o patamar das piores, mas a de ontem foi terrível. Receber equipes da Polícia Federal no fuzil e na granada, os policiais federais tiveram muita resiliência para não causar uma tragédia que seria transformada num fato político 50 vezes maior do que já existe. É um fato político, não há como negar. Os dois lados em campanha nessa reta final, um usando politicamente e o outro tentando se explicar. Mas se houvesse uma morte, se houvesse um cadáver, o fato teria tomado proporções internacionais. Seria algo que a gente não ia ter como mensurar. A gente falou sexta-feira da semana passada, sobre a guerra de bastidores dos dois lados, buscando cometer o menor percentual possível de erros. Qualquer tropeçozinho seria fatal. É isso que está acontecendo. Então, assim, vamos ficar atentos ao desenrolar dos fatos, porque eu acho que lá para quarta-feira a gente vai ter como mensurar se houve estrago ou se houve efeito politicamente falando. É preocupante, né? A gente vive um momento muito complicado no Brasil, né? um momento eleitoral, né, que saiu, quer dizer, está dando um deságua muito grande na questão do radicalismo totalmente exacerbado e com a grande contribuição da própria justiça, né, que por decisões equivocadas, errôneas, né, erráticas, tem também produzido os seus efeitos. Roberto Jefferson, o Brasil inteiro conhece, é aquele sujeito que sem noção em algumas coisas, né, é um político que realmente ocupou muito espaço midiático e que tem demonstrado nos últimos tempos uma certa, para mim, um desequilíbrio emocional. Não resta dúvida quanto a isso. A Polícia Federal, inclusive ontem, como depois eu vi, as primeiras pessoas que lá chegaram sequer eram de operações, sequer eram de campo. Eram pessoas da inteligência, quer dizer, é tanto que não foram dispostos a nenhum confronto, não acreditavam em nenhum confronto, não foi nenhum pessoal de campo que foi inicialmente. Né? Então, qualquer que seja a pressão que ele esteja vivido hoje, se ele se sente injustiçado, se ele tem problema de saúde, realmente ele tem um câncer em estado avançado, todo mundo sabe disso, mas não justifica
não justifica. Ciro Gomes disse que recebeu o pessoal há muitos anos atrás, alguns anos atrás, de Moura Bala, não recebeu. Roberto Jefferson não disse, mas recebeu. Isso não é bom para o Brasil, obviamente, não é bom para o momento brasileiro, não é bom para o presidente Bolsonaro, de qualquer maneira, há ligações, ele é de direita, é alguém muito forte dentro da direita, né? Mas que não tem tido filtro nas colocações feitas, em que pese que no Brasil inexiste ainda crime de opinião. Paulo, eu não sei se ele é forte de direita. Não, disse que ele é da direita, ele é fortemente não sei se ele é de forte. Direita, ele não é na eu direita, acho que ele de não, convicção. Eu acho que ele não causa prejuízo a Bolsonaro, mas ele interrompeu uma semana de só notícias positivas para Bolsonaro, onde o PT começou através da imprensa, de artistas, influência e personalidades, a construir uma campanha de voto útil, mostrando claramente a preocupação do PT em perder. Para mim, o vídeo de Gleisi Hoffmann, sábado, é que a luz vermelha acendeu na campanha do PT total, onde pede a militância para mergulhar na campanha totalmente, onde pede as pessoas para irem votar, e quando diz assim, eles estão chegando, nós precisamos reagir. Então, para mim, Roberto Jefferson interrompeu uma semana de muitas notícias e apoios importantes para Bolsonaro com a pauta negativa, mesmo a imprensa querendo fazer esse link com o presidente. E para mim, o presidente só errou num ponto. O presidente foi rápido em dizer que reprovava a atitude, muito rápido, acho que questão de minutos, estava as postagens do presidente e na live dele, ele disse ao vivo. Ele foi rápido, ele foi muito bem no vídeo, disse que não tem como apoiar quem atira em polícia é bandido. Ponto. Só acho que o presidente podia ter feito o seguinte: esse tipo de apoiador eu não quero. De fato, ele era um eleitor apoiador do presidente da República. Não tem como desassociar isso nos últimos tempos. Não tem. Então, acho que o Bolsonaro só podia ter feito. Esse tipo de atitude de apoiador meu não me interessa. E, para mim, quem atende polícia é bandido e que ele esteja preso. Vá para a jaula. E acabou. Você vê só a diferença de colocação, Bruno? Eu disse que achava que ele poderia ter causado. E você, apesar de discordar, você confirmou que ele causou. Quando disse que ele interrompeu uma sequência positiva, isso já é um prejuízo. É numa fase como essa, tá, de campanha, e na disputa que a gente está, no nível de disputa que a gente está tão acirrado, quando um candidato precisa parar para se explicar tá no chat, muito... Tá? Ele inclusive está no chat. Aí eu vi, ele falou com o Roberto Jefferson, está no chat. Roberto Jefferson, um abraço para você. Mas assim, quando a gente está num patamar que a gente está de disputa, acirradíssimo, onde cada voto é crucial, e nessa reta final, quando o candidato precisa parar para se explicar muito, não deixa de ser um prejuízo. É prejuízo. Se vai ter, de fato, um prejuízo eleitoral de impacto, a gente só vai poder avaliar daqui mais para frente. O que ele quer, isso que a gente está fazendo, é dar esse espaço. Ele quer a mídia. Bora lá? Ele quer causar aqueles sentimentos mais primitivos a alguém. Bora lá. Já dá boa tarde aqui ao nosso entrevistado. Satisfação recebê-lo aqui, o ex-senador José Agripino Maia, presidente do União Brasil no Estado. Senador, satisfação. Alegria é minha, BG, voltar aqui para bater esse papo com você, com o Walter, com o Breno, e para a gente levar nossas opiniões para o seu espectador. Então já vou perguntar primeiro, o senhor conviveu com o Roberto Jefferson, qual a análise que o senhor faz? Eu convivi muito de perto, eu acho que eu tenho uma contribuição razoável para dar essa história. Olha, houve um momento em que eu era presidente do PFL e o PTB me procurou e procurou aos nossos líderes no Congresso para fazer a fusão do PTB com o PFL. E eu mantive contato, a presidente do PTB naquele tempo era filha de Roberto Jefferson. Era deputada, né? Inclusive. Como? Cristiano era Brasil. Era deputada, Cristiano Brasil, era deputada. Eles tinham naquela época a mesma quantidade de deputados federais que nós. Eles não tinham governadores e senadores, não me lembro agora se tinha alguma coisa, mas tinha uma bancada federal que era importante juntar com a nossa, porque aí você tinha uma expressão numérica muito maior, que valia a pena você conversar. E eu estimulei a conversa da fusão. Ela provocou algumas reações em contrário de alguns nossos líderes e outras chaves de outros líderes. E eu tive que levar o assunto para a Executiva Nacional e colocar a voto se avançava ou não com a ideia da fusão. E ganhou a tese de avançar a fusão. Aí eu continuei a conversar. Conversar com o Cristiano Brasil, conversar com o Roberto Jefferson sobre a fusão. Só que a coisa demorou porque havia dúvidas, havia gente que não queria fusão. E no
andar da carruagem mais lento, eu conheci melhor Cristiano Brasil e Roberto Jefferson. E muito embora eu estivesse autorizado a travar, fazer tratativas de fusão, eu é que tomei a decisão de parar tudo. Por uma razão, eu vi que eu estava lidando com pessoas que não tinham, digamos, um procedimento, postura, ou comportamento, ou pensamento semelhante ao nosso. E aí eu tomei a decisão, uma decisão forte, e fiz a comunicação executiva que por essa razão, essa e essa e essa, eu interrompi as tratativas e a fusão estava abortada. Então, a minha opinião é produto de um relacionamento longo, demorado, em termos políticos, em que eu convivi de perto, tanto com Roberto Jefferson como com Cristiano Brasil. O que que o Roberto Jefferson é? Um sujeito ultra inteligente, muito inteligente, corajosíssimo, até exageradamente, agora... O padrão de comportamento, às vezes, arrepia. É fazer o que ele fez agora. Jogar granada e atirar em carro da Polícia Federal que estava cumprindo o mandato judicial é demonstração clara do que eu percebi. Por isso que eu abortei as minhas conversas de fusão há 3, 4 ou 5 anos atrás. Então, eu estou dando um depoimento pessoal de quem viveu com muita frequência a convivência com o Roberto Jefferson, que é um sujeito muito inteligente, mas uma pessoa com quem se deve ter relação cuidadosa, porque não é uma pessoa propriamente normal. Papai, eu tenho certeza que nenhum dos dois passa nos anos de sanidade, nem ele nem a filha, viu? Olha, Breno, você sabia que a Rio Centro é a loja de departamentos mais completa de Natal? É claro que eu sabia, Virgínia, sou um cara bem informado. Já que você está dizendo isso, me diz aí uma coisa. O que é que a Rio Center tem lá? A Rio Center tem moda masculina, feminina e infantil. Na Rio Center também tem moda praia, moda fitness, moda íntima, sapataria. Também tem produtos para casa, decoração e uma seção de cosméticos incrível que vocês precisam conhecer. Na Rio Center tem presentes para todas as idades e até para você que vai casar. Breno Perucci quase não sai da seção fitness. Papai, me passaram lá o feedback. Olha, lá, Breno, você esqueceu de dizer que o mais importante, a Rio Center tem tudo isso e a preços imbatíveis. E mais, no aniversário da Rio Center, você compra e participa do Estoura e Ganha. Comprou, estourou, ganhou. Vale desconto de 10%, 15% e 20% de desconto nas próximas compras. Aproveita a promoção de aniversário da Rio Center. É show de bola. Aniversário Rio Center, a nossa história está só começando. Lojas de Natal Shop, centro da cidade, na Rua João Pessoa e na Mega Store, lá na Prudente Moraes. Siga eles no Instagram, arroba Rio Center, e confira o mix de produtos. Eu sou do tempo, é Walter Fonseca, que minha mãe juntava o real, ia com um cartãozinho Rio Center lá na João Pessoa, comprava um Docksider em 6 parcelas, rapaz. Imagina. Era para nós ir para as festas. E mais, o mais velho ficava para mim, o meu ficava para Jean e o de Jean ficava para Rodrigo. Você via 4 pessoas no sapato. Viu? No último chulé, papai, não tava nem. Senador, não era fácil, não, viu, senador? Imagina, essa história eu já ouvi em muitas famílias. Papai. Eram 4 que usavam só um sapato. Fala aqui da OAB, 90 anos. Amigo advogado, a OAB está celebrando 90 anos e tem muito a comemorar. Plantão de prerrogativas funcionando 24 horas por dia. A interiorização da OAB é uma realidade. A Caixa de Assistência é um braço forte de apoio à inclusão e à parceria. A OAB tem a Central da Advocacia, Escritório Modelo, Espaço Empreender, Centro de Inclusão Digital e Clínica da Advocacia. E a ESA já inscreveu mais de 2.500 alunos em seus diversos cursos na OAB, gente. 90 anos na defesa do direito, da liberdade e da dignidade do povo potiguar. Amanhã nós vamos entrevistar Aldo Medeiros, presidente da OAB. Quarta-feira nós vamos entrevistar Álvaro Dias, o prefeito de Natal. Quinta-feira nós vamos entrevistar Rogério Marinho, coordenador da campanha de Bolsonaro do Rio Grande do Norte. E na sexta-feira nós vamos aí no programa de avaliação para as eleições de domingo. E domingo, a partir das 15 horas, eu e Enes Nedini estaremos aqui ao vivo, começando o plantão da apuração, começando os comentários, porque às 17h15 a gente já tem resultado, gente. A perspectiva é que às 19h30 a gente tem eleição, Walter. No Brasil, definida, a Walter vai fazer parte da bancada, Gustavo Negredo, Narta Assunção, um show de cobertura e transmissão. Mais uma vez, o ministro Alexandre Moraes deu uma decisão agora de manhã, o TSE, para o deputado André Janones apagar uma série de postagens, Breno, nas suas redes sociais. E é ridículo, uma das coisas mais ridículas que eu assisti nessa campanha,
o vídeo do deputado André Janones, interno, que ele gravou ontem, para a militância do PT, para a coordenação digital. Qual era o procedimento que a militância devia ter virtualmente nas redes sociais, na atuação para prejudicar Bolsonaro no caso de Roberto Jefferson? É esse tipo de strum que a gente está convivendo na política brasileira e vendo, Walter, as estratégias, e um cara desse ainda se acha que tem moral para apontar o dedo ou ser régua de nivelamento para um ser humano, dizendo que mesmo que Roberto Jefferson não seja ligado a Bolsonaro diretamente, tem que explorar os tiros, a granada para causar prejuízo, e que mais, que ele é advogado e que ele não publica fake news, ele só vai até ali o limite do que é fake news, junto ao humor, cria as estratégias de desconstrução. Rapaz, isso é luz do dia. Dizem, né? Isso é luz do dia, Breno. Você falou ainda agora sobre os aloprados de direita. Existem os aloprados de esquerda. Você falou que tem aloprados em todo lado, e é verdade. Vou dizer de novo, num tipo de campanha como a que a gente está vivendo, esse pessoal tem público. Porque qualquer linhazinha tênue, ela causa impactos. Então estão brincando de bandido bom, aquela brincadeira, o bandido bom e o bandido ruim, nos dois lados. Existem os aloprados que estão atuando para as pessoas que estão, aquele militante cego, aquele cara que reverbera tudo que sai, que precisa de fato atuar de todas as formas, e não importam os fins, não importam os meios, importam só os fins. E essas pessoas têm público. Infelizmente, a gente está vivendo um período de polarização tão extremo que a racionalidade foi para o beleléu faz tempo. É tudo muito emocional, é tudo no fígado. A política brasileira hoje, essa disputa agora, se resumiu a passionalidade o tempo inteiro. Não se fala mais sobre projetos de país. Se fala sobre pautas para queimar um lado queimando o outro, e só. Guedes já nos ensinou de que não me cobrem imparcialidade, me cobrem honestidade. Então, um pouco da história do Brasil, o senador está aqui do lado, pode até dar mais forma a isso que eu vou dizer. É que a direita, desde Carlos Lacerda, que não tinha um radical tão virulento. Carlos Lacerda é um homem super inteligente, né? E foi um dos grandes homens políticos de direita no Brasil, mas a direita estava muito tempo acuada. A direita voltou a ter uma projeção nacional e força política de opinião, obviamente, ultimamente com o presidente Bolsonaro. A esquerda não. A esquerda, desde a Revolução Soviética, desde Stalin, que a esquerda tem um comportamento stalinista de desacreditar os outros. Quando eu não tenho o que fazer, eu vou desacreditá-lo. Eu vou fazer com que ele não tenha moral perante o povo e tal. É a famosa desconstrução, como o PT tentou fazer com Marina Silva. Tentou não. Fez com Marina Silva em 2014. Né? Mas é como você disse, aloprados, radicais, insensatos, existem em todos os lugares. E eles são como estupim de bomba. Muitas vezes eles não têm potencial bombástico, mas acendem o estupim que finda explodindo uma situação inteira e um país inteiro. O ministro Luiz Roberto Barroso decidiu sábado que os estados poderão sim, não é só os municípios não, que os estados poderão pagar transporte gratuito domingo, gente, dia da eleição. Essa brincadeira atualizada, essa novidade na política brasileira, agora oficializada, o transporte de eleitor, pago com dinheiro público, gente, vai custar aos cofres do estado do Rio Grande do Norte R$400 mil. É a cifra que vai custar ao governo do estado R$400 mil para a governadora Fátima bancar o transporte público no domingo, agora de eleição. Há uma série de procedimentos a serem cumpridos para quem quiser esse transporte gratuito. Acessem aí www.blogdobg.com.br. Está lá dizendo também no Instagram do Blog BG o que é que você precisa fazer para ter o transporte gratuito no dia de domingo. Senador Zé Agripino, qual a sua opinião sobre isso? BG, deixa eu só um minutinho, só para fazer um complemento a isso aí. É que nós estamos vivendo no Brasil um momento tão atípico que a gente começou a ter agora leis que são retiradas a sua vigência sob um certo período. Aconteceu semana passada com o voto da mídia Carmelucci, a questão da censura, e aconteceu com o ministro Barroso, já dias mais atrás, sobre essa questão. O transporte eleitoral está previsto lá no artigo, se não me engano, 302 do Código Eleitoral. Só quem pode fazer é a Justiça Eleitoral. E agora o ministro Barroso diz assim, não é crime fazê-lo agora. O motivo esse era aquele, mas foi exatamente o que aconteceu na prática. Senador, qual a sua opinião sobre o transporte aí? Eu queria dar uma opinião sobre um assuntozinho que vocês encerraram aí. André Janones? Eu tenho uma opinião. O episódio da granada de Roberto Jefferson e a repercussão eleitoral. Primeiro de tudo é o seguinte, eu acho que
há uma semana ainda entre hoje e o dia da eleição. Então, muita coisa vai ter que ser dita e vai ser corrigida. Vamos entrar num jogo de competência, que o fato é inusitado, é que um sujeito com mandato da justiça para ser preso por razões que o Supremo Tribunal Federal decidiu, recebe os apreendedores da Polícia Federal com granada e com tiro, é um fato absolutamente inédito, completamente. Agora, onde é que está aí o viés eleitoral? Roberto Jefferson é candidato à presidência da República? Creio que não. O candidato é Lula e Bolsonaro, são esses dois. O que está se querendo é vincular Roberto Jefferson a Bolsonaro. Roberto Jefferson vota em Bolsonaro? É claro que sim, é evidente que sim. Agora, entre isso e culpar Bolsonaro por essa sandice, essa maluquice que Roberto Jefferson fez, é um jogo de competência para esclarecimento do eleitor. As equipes de Bolsonaro precisam mostrar as verdades todas em cima do fato. O fato é forte, fortíssimo, inédito, inédito. Agora, isso significa culpa de Bolsonaro? Significa que Bolsonaro perder eleitor por conta disso? Só se eles forem incompetentes, não mostrarem que o Roberto Jefferson é apenas um eleitor ensandecido, enlouquecido. Agora, ele vai definir pelo photochart o voto que pode ganhar ou perder a eleição por um candidato ou por outro, só se o Brasil for louco, ou se a equipe de marketing e propaganda de Bolsonaro for incompetente para mostrar que não é isso. Esse é um fato isolado e há um tempo para você mostrar e esclarecer esses fatos todos. Eu não tive o meu tempo para entender que Cristiane Brasil e Roberto Jefferson não eram bons parceiros. Eu não tomei uma posição, não mostrei o meu partido e convenci o meu partido que tinha votado antes pela fusão, que a fusão não era conveniente, porque os parceiros não eram convenientes. Então está com a equipe de Bolsonaro agora mostrar que o que aconteceu, aconteceu entre um mandato judicial e um cidadão. Por que vai agora vincular ou linkar, aceitar a provocação do PT de que Bolsonaro é culpado pelas bombas, pelos tiros e pela granada de Roberto Jefferson? Que é isso, rapaz? O brasileiro tem juízo e vai botar o juiz para funcionar, fazendo a avaliação correta de quem é quem, e se ele vai mudar o voto dele por uma razão que tem que ser explicada ou não. Eu acho que isso aí é o fator fundamental. E há uma semana para que os fatos sejam repostos e você coloque a culpa em quem tem a culpa, e não transfira a culpa para quem é candidato. Olha, quem é candidato. Deixa eu falar aqui da Construtora Prêmio, gente, que está iniciando a semana com ótimas oportunidades em porcelanatos. Porcelanato 1,20m por 1,20m, Onyx Real, Celbras, polido, menor preço da cidade, apenas R$198,45. Porcelanato 90 por 90, mármore, EGU, Santim, Biancogrés, só R$97,85. Porcelanato 82 por 82, Dream, polido, e César, R$99. Sabe aquele detalhe na cor gold que você está procurando? Temos em estoque o revestimento Twente Deluxe da Decortiles, 18.5 vezes 18.5, está apenas 15.69. A Construtora Prêmio quer me lascar com esse nome aqui, papai. Eu não sei inglês não, viu? Não me torne no meio não, rapaz. Vai lá, gente. Brinque não, que é um estoque impressionante da Construtora Prêmio de revestimento porcelanato, e agora com vários plus prêmios em promoção. Construtora Prêmio fica na Nascimento de Castro, rapaz. Falar do Morada da Paz, gente, é muito importante contar com suporte especializado durante o processo de perda de alguém que amamos. O Morada da Paz oferece a seus clientes um acolhimento diferenciado, por profissionais premiados e especialistas em luto. Todos os produtos e serviços necessários e os melhores cemitérios particulares em Emaús, São José Mipibu e na Zona Norte Natal são do Morada da Paz. Escolha a melhor empresa para te auxiliar em um momento tão difícil. Mais informações, 0800-123-4848, 0800-123-4848. Três pesquisas rapidinho aqui, antes da gente falar, entrar só na política, começar de fato a entrevista com o ex-senador Zé Agripino. Sábado, pesquisa Futura, Modal Mais, publicada em Minas Gerais. Bolsonaro passou Lula em Minas Gerais e abriu 7% em Minas Gerais. Levantamentos internos, Breno, também da sexta e do sábado, um Bolsonaro com 4% e outro com 5%, Val. E a Moda Mais Futura, registrada
Bolsonaro tem 53,5 pontos vezes 46,5 de Lula em Minas Gerais. Já na Brasmark, publicada na manhã de hoje, Bolsonaro abre 7% perante Lula no segundo turno. Bolsonaro vai a 53,6, Lula tem 46,7, exatamente 6,9% de diferença. Ah, mas a Brasmark errou. E o Datafolha acertou? E o IPEC acertou? Mas o erro do Datafolha vale, o erro do IPEC vale, o do Brasmark não. Já estou respondendo a vocês aí que estão questionando antes de perguntar aqui, Valdo. Então, a Brasmark hoje mostra 7% de diferença. Nós estamos, nesse momento, com quase 2.400 pessoas ligadas só no YouTube. Nós estamos com mais de 90% da audiência do horário, nesse momento aqui, dos programas de jornalismo de meu dia. Breno e Valdo. Professor Valdo. Olha, eu vou manter a mesma posição que venho mantendo desde a pré-campanha, sobre a questão das pesquisas. Não mudou nada, absolutamente uma vírgula de tudo que eu tenho colocado agora. Eu tenho me prendido muito, e vocês sabem disso, nas curvas que eu sempre, ao longo dos anos que acompanhei política, que acompanhei pesquisa eleitoral, eu sempre busquei sempre observar a tendência. E observou-se, na transposição do primeiro para o segundo turno, já no final da campanha de primeiro turno, uma ascensão discreta, mas uma ascensão do presidente Bolsonaro e uma estagnação do ex-presidente Lula. Isso depois transformou-se na continuidade da ascensão de Bolsonaro e agora já uma queda, né, do presidente Lula. E eu dizia sempre, importante é ver esse ponto de inflexão, quando as vias se cruzarem, se ainda estará em tempo de uma reversão para o segundo turno. Eu acredito que está acontecendo dessa maneira. Eu falava sempre no primeiro turno sobre padrões, né? E o que eu tenho visto agora, e eu não vou dizer claramente isso, mas assim, existem pesquisas que dão tendências. Isso desde o primeiro turno tem assim, comportamentos das pesquisas dando tendência para um lado, outras pesquisas dando tendência para o outro lado. Fazendo uma interseção entre essas tendências, é o que eu disse na sexta-feira passada. O jogo está em aberto e vai ser decidido ali no limiar. Se eu pudesse apostar, eu vou repetir o que eu falei na sexta. Se eu pudesse apostar, eu diria que vai ser o resultado final 50, alguma coisa para um, 49, alguma coisa para outro. Não vai ser mais... o que eu acho, tá? É a minha visão, é a minha opinião diante do que eu estou vendo, analisando as pesquisas dos comportamentos das que eram no primeiro turno, as que estão agora, e de um lado e do outro. Eu não acredito que vai dar mais que 2 pontos percentuais de vantagem, seja para um, seja para o outro. Quem vai ganhar, aí eu não sei. Você que se prende aos padrões, você concorda que está havendo esse padrão de curva que eu acabei de citar? Eu concordo que está um padrão de empate técnico. Não, eu digo da ascensão e sim, mas é o que eu disse na sexta-feira também. Mas se ele se concorda que é um padrão de empate técnico, ele acabou de responder. Não, mas entenda. Porque Bolsonaro cresceu e Lula caiu. O crescimento do presidente Bolsonaro. Mas eu não estou falando de números. Porque falar em números é como eu digo, é muito questionável. Eu estou falando sobre a tendência das curvas. Você concorda que isso está acontecendo? É isso que eu estou falando das curvas. Não sei se essa das diferenças. Eu concordo que ele está subindo. Eu só não sei se essa subida chegará. Em outro momento. Pronto. Eu quero agradecer todos os elogios. Um está dizendo que eu pareço lunático, o outro está dizendo que meu PIX está estourando de depósito na minha conta. Um abraço a vocês, obrigado pelo carinho de sempre. Pensa, pai. Tamo junto e misturado sempre, na porrada ou na alegria. Continue aqui me prestigiando. A gente vai chamar o intervalo, mas antes eu queria falar do Maple Bear Natal, que há 13 anos traz essa educação de excelência para o seu filho. As matrículas estão abertas, é um ensino bilíngue de verdade. Professores sendo reciclados constantemente com essa metodologia canadense de ensino. A Maple Bear Estrutura, com investimento em esportes, é uma estrutura impressionante, vai conhecer. Matrículas abertas no Maple Bear Natal, mais informações no 2010-4000. 2010-4000. Para o senador não se pegue de surpresa, apesar que é um passado na casca do alho, eu já vou antecipar os assuntos que a gente vai falar com ele na volta do intervalo. Alisson Bezerra, no União Brasil. Paulinho Freire, do União, candidato a prefeito Natal, se vai ser ele candidato, as pessoas querem saber aqui. O que fez o presidente anunciar apoio, o presidente do União Brasil, anunciar apoio a Bolsonaro? Ele foi em algum momento crítico à postura do presidente? E tudo isso na volta do intervalo a gente vai perguntar ao ex-senador Zé Agripino. Muito bem. Estamos apresentando Meio Dia RN. noventa e seis fm.com.br. Informação, credibilidade, opinião, todo o tempo, o tempo todo. Está no ar.
Momento Sicredi. É a Sicredi abraçando o Rio Grande do Norte. Olá, Terra Potiguar! Seja bem-vindo ao Momento Sicredi. Escuta essa vantagem de ser associado Sicredi. Hoje, o mercado financeiro, de um modo geral, tarifa uma cobrança não só no registro do título, mas também na manutenção e até na liquidação do boleto. E olha que legal! Já na Sicredi, o registro e manutenção dos boletos... A apresentar Meio Dia RN. Olha, são 13 horas em ponto, papai. Estamos de volta. Falando em 13 horas em ponto, isso é um oferecimento da Água Mineral Santa Maria. Agora com os novos garrafões, garrafões Plus, mas existente em várias cores, nas cores rosa, verde, azul, laranja, amarelo, gente. Fala da maternidade Delfim Gonzalez, a maternidade do primeiro mundo, gente. Com amplas enfermarias, apartamentos e suítes amplas, confortáveis, com bens especiais para partos humanizados. A gestante na maternidade Delfim Gonzalez tem consultoria de amamentação gratuita, além de uma equipe multidisciplinar dedicada às mamães e aos bebês, com nutricionistas, psicólogos, fonoaudiólogas e fisioterapeutas. Na hora do aperreio, procure a maternidade Delfim Gonzalez. Senador, bora começar a entrevista finalmente, o senhor já opinou, mas agora vamos. Mas fiquei aqui olhando para vocês e ouvindo as opiniões de vocês. Gostou? Ao vivo e nos bastidores. Gostou? Gostei, vocês, vocês são uma tropa inteligente. Senador, o senhor, em algum momento ali na pandemia, o senhor fez críticas à postura do presidente da República. Na semana passada, o senhor esteve no Palácio do Planalto, o senhor foi líder de governo, o senhor foi por vários anos considerado entre os 10 políticos mais influentes do Brasil, é um nome conhecido, é o recordista de mandatos de senador no Rio Grande do Norte. Presidente do Partido, o que levou Nacional. O senhor a anunciar apoio, já que União Brasil liberou o Brasil todo para apoiar quem quisesse para presidente, levou o senhor a anunciar apoio a Jair Bolsonaro. O BG, você acompanha a minha vida pública, você falou aí a quantidade de mandato para o Senado. Eu fui 2 vezes governador e fui 4 vezes senador, além de prefeito de Natal. Você se lembra, eu acho que você se lembra sim, que você é desde menino que eu lhe conheço e você sempre foi apaixonado por política. Lembra de 85, quando Tancredo foi candidato a presidente e eu apoiei Tancredo? Eu era governador. Eu era governador. O meu partido escolheu Maluf. Maluf não tinha compromisso com a eleição direta para presidente da República. Eu disse a Figueiredo naquela época, se o candidato do meu partido resultasse Maluf, e eu apoiava Andreasa, e Maluf não tinha compromisso nenhum com a eleição direta, eu não o apoiaria, eu abria dissidência no partido.
Ele não acreditou, mas assistiu a eu apoiar o meu arqui-inimigo. O Tancredo Neves e Aloysio Alves, a quem eu tinha acabado de derrotar com 107 mil votos de maioria na campanha mais apaixonada dos últimos 20 anos desse estado, era um encarne. E eu apoiei o candidato do meu adversário principal, em nome de uma causa, em nome, inclusive, do papel que eu entendia. Eu tinha sido eleito governador, e quando você é governador, você tem que ser, em primeiro lugar, líder. Líder não pode se omitir nunca. Eu paguei um preço altíssimo do ponto de vista eleitoral quando eu apoiei Tancredo. Eu paguei um preço muito alto. Agora, do ponto de vista de fixação de uma posição de líder, eu carreguei isso até a minha última eleição, até hoje. Então, líder não pode se omitir. A minha candidata, claro, não obteve êxito, era a Soraya, candidata do União Brasil, e restaram dois candidatos, Lula e Bolsonaro. Qual é a vinculação que eu posso ter com Lula? Lula é PT, a quem eu, como líder de oposição, combati quando Lula era presidente, eu era senador, e Dilma, quando ela era presidente, eu era senador. Por quê? Por razões o quê? Ideológicas? Claro que sim. O PT é estatizante, o PT não prestigia aquilo que é a essência do meu pensamento, que é o prestigiamento ao talento pessoal, à livre iniciativa, à privatização comandando o processo econômico. Eu sou favorável a você proteger os mais pobres? Claro que sim, evidente, eu fiz assim como prefeito e como governador, com os meus programas todos, evidente que sou. Agora, Bolsonaro... Bolsonaro tem, eu tenho muitas críticas a ele, não as retiro não. Agora, do ponto de vista programático, a minha identidade é com ele. Eu ia o quê? Ficar em cima do muro, como alguns ficaram? Essa de pauta, jeito nenhum. Essa pauta eu tomei a posição clara. Essa pauta do costumes, ela é cara para o senhor? Para mim, não. É boa, é positiva. Eu defendo os valores da família. É evidente que defendo os valores da família. É claro. Não me contraria, não. Você sabe o que é que me interessa? Por exemplo, o que é que me sensibilizou a me aproximar de Bolsonaro? BG, o mundo todo gastou mais dinheiro do que podia para combater a pandemia e comprar vacina. Eu mesmo bati muito em Bolsonaro porque ele demorou demais a comprar vacina. Aí, de repente, ele resolveu comprou, abasteceu o mercado e vacinou. E salvou muita gente. Muita gente morreu, mas muita gente se salvou com a atitude dele. Muito bem. Para isso, a Bélgica, a Holanda, a Inglaterra, Estados Unidos, o Brasil, gastaram muito dinheiro. Mais do que tinham. E gastando dinheiro, geraram inflação. Geraram inflação e tiveram problemas de combater a inflação que estava dominada no Brasil. Bolsonaro, isso faz pouco tempo, Bolsonaro manteve a autonomia do Banco Central, que com a sua autonomia fez uma coisa que do ponto de vista eleitoral é um desastre para Bolsonaro. E ele não teve como se meter. Se ele se mete com algumas coisas, nessa questão que é fundamental, ele não se meteu, ele manteve a autonomia do Banco Central inteirinha. E o Banco Central elevou a taxa de juros que estava em 6% ou 7% para 13% para segurar a inflação em benefício do Brasil inteiro. Isso, para mim, ele ganhou ponto, porque ele colocou o interesse do país, da economia do país, acima do interesse eleitoral, porque ele estava dentro do processo eleitoral. Então, aquilo foi um ponto positivo que me aproximou dele. Eu entendi que ele era um sujeito que pode ter mil defeitos, mas tem a virtude da coragem para fazer. O senhor disse... A coragem é fundamental. E uma outra coisa, só para completar. O Congresso está eleito. Não tem mais o que fazer. O Congresso é quem vai comandar as reformas, a tributária, a administrativa, a completar a política. É mais fácil o Brasil fazer aquilo que tem que fazer com o Congresso, com o perfil que está votado e que tem muito mais afinidade com o Bolsonaro do que com o PT? É muito mais negócio fazer a identidade e as reformas com o Congresso que está posto, com o presidente como Bolsonaro ou com o presidente como Lula? Com Bolsonaro. Então, há uma sucessão de coisas que me convencem aqui, primeiro de tudo, a posição de liderança, depois a identidade ideológica, depois as coisas boas que podem ser feitas e os caminhos mais fáceis para serem feitas. Então, por isso tudo é que eu tomei a posição de apoiar Bolsonaro e não, por hipótese alguma, apoiar aqueles a quem eu combati a vida inteira. Essa é a razão. Deixa eu mandar um abraço para Dudu Bezerra, mandando um abraço para o senhor. A Bidente da Supercola mandando um abraço. Meu pai também está mandando um abraço. Adomiro, um grande abraço. Muita gente aqui. Gente, eu não tenho que bato. Moura, o senhor disse que o líder tem que ter pulsão. Isso. Ó,
O prefeito Alisson Bezerra, o senhor pode até não confirmar, mas eu já vou passar a informação, ele está vindo para a União Brasil, que é o partido presidido pelo senhor. Não foi um erro do prefeito não se posicionar no segundo turno em Mossoró? Eu não sei se é erro. Tendo como principal adversário hoje o PT na cidade, e acontecendo uma movimentação sábado em Mossoró para Bolsonaro, gigante, descendo o Alto São Manuel, sem apoio nenhum de político local. Quando eu falo político nenhum, os grandes pressões. Porque tem outra situação dessa que eu acho da maior importância, que é na Bahia, de ACM Neto. Uhum. Né? O senhor, dessa frase que o senhor falou, que eu disse aqui dias passados, líder não pode se omitir. Aí você não faz de liderança. Você está sendo na defensiva em relação a algum propósito seu mais imediato. Isso. Mas no médio e longo prazo é prejuízo na certa. Vamos lá. Tá? Vamos a pegar. Bahia, a CM Neto. Vamos pegar. O grande adversário da CM Neto sempre foi o PT. Aí ele agora ficar no meio do caminho, ele ficar omisso contra um ou outro candidato, isso como é que o senhor vê? Eu vejo como um gesto de sabedoria de ACM Neto em não nacionalizar a eleição que é dele de governador. Ele é candidato a governador e lá o PT nacionalizou a campanha. Walter, lá não existe ACM Neto contra fulano de tal, é ACM Neto contra 13. Contra o 13, a campanha na Bahia é ACM Neto contra o 13. Então ele vai cair na armadilha de nacionalizar a campanha que é de governador? Ele tem toda a razão em manter a posição dele, agora chamar para disputa ACM Neto contra Jerônimo. Vamos botar o 44 contra Jerônimo. Dá tempo ainda? Bom, ele está fazendo isso e conseguiu, do resultado do primeiro turno, ele conseguiu subir vários degraus. É um gesto de sabedoria política dele, não deixar que nacionalizem a campanha, que é o que o PT está querendo. O nome forte lá é ele, como estadista que é prefeito exemplar e candidato a governador, que estava eleito e que ao final, como nacionalizado no primeiro turno, ele terminou atrás do PT. Ele agora está cuidando de fazer a eleição de ACM Neto versus Jerônimo e não 44 contra 13. Nessa bipolarização tão forte, essa polarização entre os dois polos 13 e 22, né, onde ele vai buscar então esse voto para ele não estimula a nacionalização da campanha? Ele bota para ele, o 44 é o candidato ACM Neto. O 13 fica lá com o candidato que tem nome, não é 13. O candidato não tem nome 13, tem que ser Jerônimo. Aqui a candidatura é de Bolsonaro versus Lula. Então o gesto dele é de sabedoria política. Então, em Mossoró, ele disputa é o governo do estado. Mossoró, eu não tenho aqui para defender a posição de Alisson. Eu tenho um pensamento. Líder tem que ter posição. Alisson é um sujeito muito competente, tem o maior apreço e respeito por ele, novinho, tem 30 anos, está construindo uma liderança e todo mundo tem o direito de acertar e de errar. E você pode eventualmente errar. Você tem que se recuperar do erro rapidamente. Eu aqui não quero, eu não tenho o direito de fazer avaliações para uma pessoa que não é do meu partido, a ACM Neto é do meu partido. Eu até gostaria muito que Alisson viesse para o meu partido. E se eu puder fazer gestões para que isso aconteça, vou fazer as gestões. Agora, acho que ele deveria estar tomando uma posição, sim. Mas a avaliação é dele. Ele é quem tem que tomar a posição. Na última entrevista que o senhor me concedeu, o senhor disse o seguinte: o União Brasil se estruturou, BG, nós vamos eleger 2 ou 3 deputados federais e 2 ou 3 deputados estaduais e teremos que ter candidato a presidente, sim. Na época era Luciano Bivar, de última hora sai, entra a Soraya. E União Brasil no estado do Rio Grande do Norte, ele não se fortaleceu, ele ressurgiu como partido novo, mas muito forte. Ele elegeu 2 deputados federais e 2 deputados estaduais. Um dos deputados federais eleitos, Paulinho Freire, presidente da Câmara Municipal de Natal, com a votação expressiva na capital. É o candidato a prefeito do partido? Fazer só uma retrospectiva rápida. O União Brasil fez 3. O partido fez voto para fazer 3. O União Brasil teve mais voto do que o PT para deputado federal. Fez 3. Os votos que o partido teve, elegeria o 3. Não elegeu o terceiro porque a deputada Carla Dixon, infelizmente, não cumpriu a cláusula dos 20% do quociente eleitoral. Ela seria a terceira eleita com os votos que o partido teve. O partido tinha direito a 3 deputados. E ela seria a terceira se tivesse tido 3 mil votos a mais, ela individualmente, não o partido. Então, infelizmente, aconteceu isso. Então, nós fizemos aquilo que eu vaticinei, aquilo que era o meu projeto.
Um deles foi Paulinho Freire e o outro foi Bezo Leocádio. São pessoas muito ligadas a mim, eu me sinto representado pelos dois. Elegeu dois deputados estaduais, boas pessoas, e você pergunta para o Paulinho Freire. Inclusive, Bezo foi o terceiro mais votado, né, senador? Foi o terceiro. Bezo foi o terceiro, teve 100 mil votos. Teve 100 mil votos. É, você me perguntou sobre Paulinho Freire. Quando eu conversei na casa dele, num domingo, com Álvaro Dias, meu dileto amigo, sobre a hipótese dele apoiar Fábio Dantas para o governo, eu e Fábio, na casa de Álvaro, ele colocou algumas condições, vimos uma por uma, e uma delas dizia respeito à escolha e o comando da campanha de prefeito de Natal. Ele queria o comando da sua própria sucessão. Álvaro Dias. Eu disse, você tem toda a razão, o comando tem que ser seu. Aí disse, comando e escolha. Eu disse, um instante, senhor. A escolha tem que seguir critério de sensatez. Você tem que escolher alguém que tenha condição de ganhar a eleição, a não ser que a gente não esteja tratando aqui de uma composição de um sistema político. Ou seja, um sistema a serviço de uma pretensão pessoal, que não pode ser o seu caso. Quer dizer que isso você já foi tratado naquela reunião que o senhor teve? Você está me perguntando? Eu, com toda a franqueza, estou colocando para você. O seu espectador merece a verdade. Isso. Então, nós estamos falando aqui a verdade dos fatos. Como é que esse assunto foi polêmico no momento? Foi polêmico. Porque Paulinho Freire, que é presidente da Câmara, e todo presidente de Câmara, tem aqui e acolá momentos bons e momentos não bons com o prefeito. Então, tem aqui e acolá, tem umas arestazinhas, mas nada que não seja superável. Então, ficou esse mal-estar na conversa, porque ele queria o comando e a escolha. E eu disse, o comando sim, a escolha tem que passar pelo critério de sensatez, porque se o PT ganha a eleição, vem aí uma candidata imbatível, a gente vai lançar qualquer candidato para perder, com certeza, ou você vai somar forças em torno de um candidato que tenha expressão eleitoral, que possa, se dispõe a ser candidato, com chance de ganhar. E aí, então, você tem o direito de escolher, mas sem veto. E chegamos no entendimento. O comando do processo é dele, Álvaro, é normal, mas sem veto a que pessoas que tenham capital eleitoral com condição de ganhar a eleição sejam vetados. E ficou pactuado, isso está acertado. Peraí, Valtão, deixa eu falar de força. Por exemplo, o senador Zé Clemente está falando forte, falou agora forte, botou um bastidor aí, em confiança ao nosso espectador, disse que já antecipou, porque a política é assim, gente, política não para. Domingo se resolve o presidente estar do processo eleitoral para prefeito Natal. Teremos novidades, olha. Então, falando de força, falando de pujança, eu preciso falar do polivitamínico Uniforça, gente, que auxilia o metabolismo, equilibrando a síntese de proteínas, carboidratos e gorduras no seu corpo, dando mais energia à disposição durante o dia. Suplemento feito para você e toda a sua família. A criançada também vai adorar, porque tem o Uniforça Kids, gente, que é cápsulas mastigáveis. Tem o Uniforça Mulher, que é um forte aliado na produção de colágeno, considerada a fonte da juventude. Onde é que você encontra o Uniforça? Na Unifarma, papai, a farmácia amiga, sempre perto de você. Tem também as versões ômega 3 e sênior, gente. Além de aumentar a imunidade, possui poder anti-inflamatório. Procure o polivitamínico Uniforça na Unifarma Farmácia Amiga. Deixa eu falar aqui da Mitsubishi. Da Buda Motors, a sua concessionária Mitsubishi. Porque tá cheio de novos caminhos e desafios, e não tem um carro melhor para encarar esses desafios do que a L200 Triton. A nova L200 Triton Sport 2023, já à disposição na Buda Motors, a sua concessionária Mitsubishi, em condições especiais. Robustez, versatilidade, conforto, supera qualquer terreno a L200 Triton. Vá lá na Buda Motors para encarar a trilha 4x4, não tem melhor. Entrada de 148 mil, mais 35 parcelas de 3.190. Balão final e recompra garantida pela Mitsubishi, pela tabela FIP. Pensou em Mitsubishi, pensou em Buda Motors, pensou em carro foto, pensou em Mitsubishi. Gente, a gente volta em um minuto para continuar conversando aqui com o senador José Agripino. Estamos apresentando Meio Dia RN. noventa e seis fm.com.br. Informação, credibilidade, opinião. Todo o tempo. O tempo todo. Macaíba está trabalhando. Macaíba está avançando. As vias da cidade estão sendo calçadas, recapeadas e asfaltadas. Até o final de 2022, serão 16 ruas recuperadas.
Olha, são 13 horas e 18, rapidamente, aconteceram algumas movimentações. Para Lula, aconteceu uma movimentação ontem, uma concentração lá em Ponta Negra, organizada pela governadora Natália Bonavides, Fernando Mineiro, muita gente ali na região sul ontem, muitas bandeiras vermelhas. Teve essa situação lá em Macaíba também. Já ontem de manhã houve um evento aqui no Hotel Holiday Inn, uma superlotação provocada pelo deputado federal eleito campeão de voto, Nicolas. É impressionante o rapaz, Walter, a desenvoltura dele. Duas sessões, a fila arrudeava o quarteirão. Me lembrou a época do Cinema Nordeste e do Rio Grande. Grande comunicador. E também os médicos organizaram aqui na Associação Médica, Breno, juntaram mais de 400 médicos ontem na associação, com todas as entidades médicas presentes através dos seus representantes. Também o prefeito Natal Dias, o senador Rogério Marinho e Mossoró no sábado à noite conseguiram juntar multidão lá. Álvaro foi a Mossoró também. Foi a Mossoró também. Foi. Quer dizer, o prefeito Natal foi a Mossoró e Mossoró não foi. Estava. Quem já viu? Mas enfim, foram as movimentações. Senador, vamos voltar ao nosso papo, né? Claro. Deixa eu fazer uma pergunta ao senador. Vai lá. Também está inscrito. Senador Zé Agripino, o senhor se destacou muito nesses últimos dias, nessas movimentações de bastidores, tanto no âmbito local quanto no âmbito nacional. E aí eu lhe pergunto: algumas pessoas já começaram a falar nisso, levantando essa hipótese. O senhor está calçando uma volta à vida pública ou vai permanecer agora no patamar do alto clero? Eu estou muito bem com a vida que eu estou levando. Muito bem. Estou satisfeito. Quem imaginava que eu fosse me aposentar percebeu que pegou o bonde errado. O que eu fiz foi mudar de rumo. Eu perdi a última eleição de que disputei de deputado federal e nessa agora eu elegi dois Zé Agripino. Eu comandei o processo dentro do meu partido, organizei uma nominata e nós elegemos dois deputados federais, em que o meu partido, comandado por mim, elegeu dois deputados federais. Então, eu estou muito satisfeito politicamente com a minha atividade empresarial, com a minha atividade política, e acho que ainda tenho muito e posso fazer muito pelo meu estado, mas não necessariamente com um mandato para mim. Eu fui 4 vezes senador e 2 vezes governador. Eu não preciso me afirmar mais nada, Breno, mais nada. O que eu preciso, sim, é continuar a ajudar o meu estado. Não cabe na minha cabeça o Rio Grande do Norte ser o serra-fila do Nordeste, tendo o potencial que tem, que já mostrou que tinha, senador, sendo carro-chefe de turismo. Então, onde eu puder contribuir para que o estado avance, contribuirei. Agora, não vou estar mais só. Antes eu não tinha um deputado federal para falar por mim, nem eu tinha mandato. Agora eu tenho 2 federais, tenho 2 estaduais e tenho um partido forte onde eu estou bem, que tem 60 deputados federais e onde eu estou muito bem situado e onde a minha voz é ouvida. O senhor posso lhe assegurar isso daí. Esse é um capital que eu transfiro para o Rio Grande do Norte. O peso de 60 deputados federais, União Brasil, que é o segundo maior partido do Brasil, onde eu tenho voz ativa, porque eu sou vice-presidente, e onde eu puder trabalhar para que o meu estado seja ouvido, vou trabalhar. Pronto, o senhor falou no Rio Grande do Norte pujante, né, e de reconquistar esse espaço. O senhor foi governador, gestor 2 vezes. O que é que está faltando? O que é que a gente precisa fazer? Para o governo? Sim, para o Rio Grande do Norte voltar a ser pujante, voltar a ter uma representatividade. Gestão, OBG, gestão. É preciso que você tenha um governo e que tenha noção do que você seja chefe de Estado. OBG, quando eu internacionalizei o aeroporto de Natal, e quando eu trouxe o primeiro voo de Natal, de Milão para Natal, eu, como gestor, disse: 30% desses assentos aqui, ocupados ou não, o governo paga. Paguei. Quando eu fiz a Via Costeira, os hotéis da Via Costeira, eu financiei hotéis com dinheiro que veio do BNDES para empresas locais em que eu confiava e não tinha notoriedade. Gestão é ter visão de futuro, rapaz. É entender que você tem que aplicar recurso para gerar emprego e para gerar prestígio para o Estado. O que que existe de novo aqui no Estado do Rio Grande do Norte? Qual é a perspectiva nova que você tem? Morreu tudo, está tudo parado. As estradas estão se acabando, não tem nenhum projeto novo, não tem. O PROAD, quem foi que criou? Fui eu, para dar incentivo para que as empresas viessem de fora para cá. O que que tem de novo? Qual é o PROAD novo que tem aqui? Qual é a noção de gestão de Estado que você tem aqui? Na Paraíba você está fazendo uma via costeira copiando a nossa. Está lá. O Ceará todo o tempo todo criando coisas novas. Aqui você não tem nada novo e a gestão do Estado é pagar salário. É muito bom, mas você gerar o futuro de um Estado não é só pagar salário. Então o que falta é visão de Estado e gestão. Vai lá, Walter.
Senador, eu fiz alguns comentários aqui, um pouco antes do primeiro turno, e vaticinava de que realmente entendia, no meu modo de pensar, que o senhor seria o político que sairia de forma mais vitoriosa da eleição pelo seu movimento que estava fazendo de articulação, inclusive a partir da formação da chapa, que culminou com o Ivan, que é do seu partido, como vice de Fábio. Isso confirmou-se logo após a apuração das urnas, com o número de votos, como o senhor falou aí, com o resultado obtido pelo União Brasil. Breno perguntou se o senhor estaria voltando à vida pública. O senhor nunca saiu da vida pública. Nunca saí. Mas eu quero falar da vida eleitoral. Certo. O senhor mesmo colocou aí que precisa de nomes fortes. Eu perguntei, foi nesse sentido. Não, o sentido foi esse. Mas eu estou fazendo a diferenciação porque ele é muito inteligente e ele, sabe, eu quero colocar um pouco mais no canto do ringue, né, sobre essa questão, porque nós estamos aqui para esclarecer o nosso ouvinte, o nosso telespectador. Senador, o senhor mesmo disse que precisa, quando falou para o prefeito Álvaro, que o comando estaria com ele, mas a escolha teria que haver sensatez. O senhor também falou, detalhou, que precisava de um nome forte, porque o nome, poderia vir um nome forte, obviamente, principalmente porque a governadora foi reeleita, é preciso isso. Num momento como esse, o senhor vivendo esse momento, que sem mandato, mas vive um momento, digamos assim, de ascensão na vida pública do Estado e que permanece em ascensão na vida pública nacional. Se necessário, o senhor não estará à disposição para 2024 ou para 2026? Chegará a prefeito? Ou a prefeito ou a governador? Não, o futuro, o que é que está no seu futuro, no seu azimute eleitoral? Ô, Walter, um político que vem dessa água no Eberei está sendo, no mínimo, pretensioso e arrogante. Eu não posso, na política, nem ser pretensioso nem ser arrogante. O que eu posso dizer a você é que eu estou muito satisfeito com a vida que estou levando e acho que estou prestando serviço ao meu Estado. Não está nos meus planos ser candidato. Não está nos meus planos. Agora, eu posso chegar aqui e dizer, me dê um papel que eu assino, dessa água nunca mais beberei. Era arrogância pura, não posso fazer isso. O meu Estado não merece isso. Bolsonaro ganhando a eleição para presidente, União Brasil vai indicar ministro? Vai, com certeza absoluta. Isso que me disse o nome isso do foi senhor ele. Poderá ele ser um deles? Disse a mim. Mas disse que a seria mim. O senhor? Hein? Disse que seria o senhor? Não, isso aí não. Não, eu trabalhei, o BG, eu fui chamado por ele algumas vezes para ajudar. Teve contado imagem do governo, lembro do governo Tancredo. Eu lembro que eu fui contar o nome do. Fui duas vezes quase ministro. Inclusive na saúde, se eu não me engano. Quase ministro. Eu era ministro escolhido da Previdência por Fernando Henrique Cardoso e fui vetado por gente daqui. Deixa eu parar por aqui. Isso, deixa lá. E no tempo de Collor também eu deixei de ser ministro, na véspera do anúncio, era do Bem-Estar Social. Mas tudo bem, se já passou, já acabou, se não tem mais o que discutir. Na minha conversa com o Bolsonaro, quando ele me pediu, eu pedi duas coisas. Uma para eu levar o Amazonas, para completar a vitória dele lá com o Arthur Vigílio. Eu levei e fui lá com ele. Passei uma hora e tanto conversando com ele. E a outra primeira vez foi quando eu fui levar a posição do partido, que quem comunicou a posição do União Brasil a ele fui eu. Liberação. A liberação e as circunstâncias. E a posição da Bahia, inclusive. Ele me disse ali que se a Semineto não ganhasse a eleição, ele teria um cinturão de proteção pela capacidade de gestão dele. Ele usou essa palavra, ele terá um cinturão de proteção federal, se ele for eleito presidente da República. E aí surgiu a história, estava acompanhado por três deputados federais do União Brasil, de que não ficava só em um ministério, teria mais do que um ministério. Então, é normal, sabe por quê? Não é só pelos 60 deputados, é pelos quadros que a União Brasil dispõe. Tem gente da melhor qualidade na política do Brasil e ele sabe disso. Então, convocar gente da União Brasil para ajudar, se ele for eleito, ajudá-lo no governo, será bom para o Brasil. Abraçar o BG pelo mundo, mandar um abraço para a galera toda de Morro Branco. Nasci e me criei aí, rapaz. Potilândia, Mirassol e Morro Branco, papai. Manda um abraço para o Padre Vicente, está lá em Portugal, está na Europa. Padre Vicente Neto? Padre Vicente lá de Santa Cruz, está na Europa. Maria, abandonou o tomba. Abraço para o Padre Vicente, rapaz. Figuraça. Olha, três notícias que Breno vai ficar invocado, chateadíssimo. Qual Breno é, homem? Qual é? Primeiro que Guedes reafirmou reajuste acima da inflação para aposentados e pensionistas. Por que eu vou ficar com raiva disso? Calma que vem mais, eu sei que você não vai gostar. Inflação brasileira ficou abaixo da americana pela primeira vez. Desde 2007, está despiorando demais, meu amigo. A mais baixa. A inflação brasileira fica abaixo da americana pela primeira vez desde 2007. E o mercado, Walter Fonseca, que levou a projeção para crescimento da economia em 2023. Três despiora terrível. Senador, o senhor que gosta de economia quer opinar?
sobre essas notícias aqui. São excepcionais, é, essa da inflação remete àquela observação que eu fiz. É, quando Bolsonaro permitiu que a autonomia do Banco Central agisse até contra o interesse eleitoral dele e elevasse a taxa de juros, o objetivo era conter a inflação. Resultado, está aí. Pela primeira vez em 15 anos, 15, você deixou de dizer, em 15 anos a inflação do Brasil foi menor do que a inflação americana. É um feito fenomenal. O que é preciso é que haja permanência disso, porque não adianta você ter isso num mês só. Você tem que ter contido a espiral inflacionária e segurar. Ela esteve lá em cima, ela jogou o preço da gasolina lá para cima. Então, uma série de providências foram tomadas para conter a inflação que estava arrebentando com a vida do brasileiro. E foram as providências e você segurou aquela onda crescentista de preços do Brasil. E a quem atuou foi o Banco Central, com a atuação do governo federal, que concordou e autorizou que o Banco Central aplicasse um remédio muito amargo, que é a taxa de juros, que no momento prejudica e no outro momento beneficia, que é o que aconteceu. Roberto Campos, é a observação foi que eu faço. Olha, presidente do Banco Central, o Roberto Campos teve uma escolha. O senhor que desse foi. Desse aí eu sou fã. É, desse eu sou o fã. O senhor que foi companheiro de bancada, né, do. De partido do Onyx Lorenzoni. O nome foi do PFL, né? Foi. O senhor acha que está consolidada ou ainda está em disputa a eleição dele do segundo turno? Está em disputa. Eu diria que as chances lá são mais para Eduardo Leite do que para Onyx. É uma constatação que eu faço à distância. Uhum. Mas a disputa no Rio Grande do Sul está em curso. Eu estive lá agora, tem pesquisas ele na frente, tem pesquisa Eduardo Leite. De fato, a tendência de crescimento no momento é de Eduardo Leite. Eu acho que vai terminar assim. Final, mas eu não quero aqui vaticinar nada. Mas será muito difícil. Queria escutar a opinião de Breno sobre essas notícias da economia. Essa despiora. E por que você acha que eu vou. Que eu porque vou você é meu comentarista ruim, econômico. Mas por que você acha que eu vou achar ruim, rapaz? Não, por favor, então, desculpa. Eu boto a mão no bolso para pagar, para gastar. O PIB que era negativo já está em 3%. Olha, deixa eu agradecer. Teve uma quedinha nesse último mês agora, mas não vai gerar uma influência negativa ao ponto de termos outra notícia preocupante. Dentro de um cenário como um todo. Mas deixa eu agradecer, gente. Foram muitos elogios mesmo. Babão, passador de pano. Sempre tem. Hoje foi show. Obrigado. Continue assim. Todo mundo lascando o BG. Olha, deixa eu falar da Mega Solar, rapaz. Que quando a gente pensa na energia solar. Mega Solar, papai. Paga um orçamento na Mega Solar, gente. Procura eles. Entra no site www.megasolar.com.br. Pega seu orçamento. Fecha o contrato. E até 45 dias úteis eles instalam o seu sistema gerando economia. Para de pagar a conta da COSERN, para pagar a conta do seu sistema de energia solar, porque eles lá também parcelam. Senador Zé Agripino, satisfação grande recebê-lo aqui. Alegria é minha. Alguma pergunta ou parece bem despedida? Não, estamos encerrando. É um grande prazer. Eu queria fazer uma pergunta. Eu queria. Pois não. Eu acompanho o senhor há muitos anos, o senhor sabe disso. Um grande amigo seu perdeu a eleição este ano, o deputado Getúlio Rego. Quem perdeu foi a política do Rio Grande do Norte. Perdeu para valer. Era um patrimônio. E um patrimônio de dignidade, de espírito público, de competência, coerência. De coerência. É um político raro. O senhor esteve com ele? Raro. Claro que sim. Foi a casa dele. Ele, Salete e Leonardo Rego. Fui lá conversar e bater um papo com ele, tanto antes da eleição como depois da eleição. Eu fui lá até para ouvir o que é que ele estava pretendendo da vida, para oferecer a minha amizade e a minha solidariedade no que eu pudesse ser útil para ele. Claro que sim. Ok, era só isso, porque eu me lembrei aqui na hora da despedida de Getúlio, companheiro de partido muitos anos, né? Partido e amigo, mais do que político, amigo pessoal. Senador, obrigado pela participação. Obrigado a você, obrigado pela paciência dos ouvintes e dizer que mais uma vez eu tô voltando aqui com muito prazer e voltarei às vezes que forem necessárias para a gente trocar ideias sobre o momento político do nosso estado e do nosso país. Eduardo Vila está mandando um abraço para o senhor. Meu amigão, forte abraço para ele. Breno, um abraço para Walter, um abraço para Breno também aqui ao vivo. Obrigado, senador. Um abraço a todos que nos acompanharam pelo YouTube, pela rádio. Só aquele último recadinho, vai lá no Instagram agora, @ e aí bora correr. Que eu estou falando sobre o final das inscrições da meia maratona da PRF, que é amanhã. A ministra Maria Isabel Galotti, do TSE, determinou que sejam removidas 23 postagens às redes sociais do ex-presidente Lula e de apoiadores
que afirmam que o governo Bolsonaro teria intenção de reduzir o valor do salário mínimo de aposentadorias, de pensões e do benefício de prestação. Mais uma fake news publicada em perfis oficiais que passam aí 4 ou 5 dias sendo veiculada para a Justiça Eleitoral agir. Já em outros casos, a Justiça Eleitoral é instantânea. Previamente, é instantânea, inclusive agora com uma carta livre para até 2 horas, Xandão mandar tirar ou deixar o que ele achar bem e bem entender. Não adiantou nem o Ministério Público espernear, que não valeu não. Uma ótima tarde para... Ok, Breno. Vai lá, Bruno, vai pra você, Valtão. Só lembrando que o Reino Unido está com um novo primeiro-ministro, né? Primeiro de origem nigeriana, Rishi Sunak. Você como Sunak. Cidadão inglês, se conhece inglês, Sunak. Com a escolha? Olha, eu não conheço muito. Será que ele foi ministro das Finanças, teve um bom trabalho ainda, sendo ministro das Finanças do ex-primeiro-ministro Boris Johnson, né? Acredito que foi uma boa escolha. Mas gostaria de mandar aqui um abraço rapidamente para Carlos Mano e a banda Flor de Lis, para Gerson Pereira, Bira Dique, Joel Felipe, Jair Araújo, Alessandro Marques, Rose e Salvador, Fafá Macedo, Augusto Santos, Ailton Araújo, obrigado pelo seu comentário na entrevista do Ponto de Vista, Ricardo Rigue, Rouco Gomes, Sub Joanildo, Maria Lúcia Casimiro, Jonas Lopes, Felipe Veneno, Heriberto e Rosinaldo Vieira. Pô, e Walter deu entrevista ao Nelson Freire, foi show a entrevista, viu, papai? Obrigado. O homem está em dias. Gente, uma ótima tarde. E lá ficou bem destacado o meio-dia RN, e a 96. Mas olha, uma ótima tarde para todos vocês e até amanhã, se Deus quiser. A 96 FM apresentou Meio-Dia RN com DG. Oferecimento Cantinho Sertanejo, há 30 anos, unindo os sabores do sertão e do mundo num só lugar. Siga @ Cantinho Sertanejo Natal. Florata Tirol, o mais novo lançamento Moura do Bem em Natal. Ligue para 4020 3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. Nemo, não é só sushi. Conheça nossos pratos executivos a partir de R$35. Cotações arretadas, saques ligeirinhos via Pix, jogos ao vivo e suporte 24 horas. tvbet.com.br. A melhor bet do Nordeste. Toma! Quero cuidar. Excelência na reabilitação e acompanhamento de idosos. Quero cuidar, porque a sua família merece mais. 9-9411-0800. Prefeitura Municipal de Macaíba. Trabalhando e avançando.